meus amigos, por apenas R$20, você vai concorrer a um sorteio com premiação de um Jeep Renegade, um iPhone 12 e um PC Gamer. Vai rolar também batalha de MCs com 10 mil em premiação e show especial aí do MC, que eu não vou falar agora, mano. Então, é dia 15 de maio, esquenta BD há 5 anos. Vem com nós, família, vem com nós. Nesse momento, mas hoje eu tô te matando e eles estão de testemunha. Estão de testemunha realmente, porque não é sempre que eles vê um Jeová na frente. Cê tá ligado? Olha só que agora pode pá, só domingo de manhã na porta tu vem incomoda. Aí, você não é Jeová, aqui cê não é cria. Na verdade você é tipo Jair Messias, é só um falso, por isso que a rima que eu realço. Na verdade sabe que o Ezequiel é tipo pés descalço. Olha só, falou de Messias, você trava, então mece as atitudes antes de soltar as palavras. Cê tá ligado? Olha só que aqui cê tá panguando, você que é o Messias e é melhor já ir parando. Não é melhor já ir parando, pois cê sabe que o Ezequiel na batalha é mais insano. Meça as palavras, passa, é tipo brinquedo, mano, nesse dom. Mas Ezequiel é do tipo que fura moletom. Você mura moletom, mas você trava. Eu fui lá no hip hop, Harry, brinquei jogo de palavras. Esse é o meu brinquedo, então pode crer, não é o da GR6, é o que vem rimar pro C. Jogo da palavra, mas cê perde na batida. Enquanto eu sou diferente, zerando o jogo da vida. Por isso que Ezequiel vai te bater, já eu não sei o que é rap game. É só um videogame que eu não pude ter. Realmente, tá ligado que eu não corro? Videogame, você vai pro PS, mas não o 2, é o pronto-socorro. É o que cê vai, cê tá ligado, não compete. Se não tem conteúdo que eu tenha, a mente resete. É, resete, pode de pau pivete, mas sabe que contra mim você não intromete. Na verdade sabe que seu nível sempre se rebaixa, então não é play, é Xbox, já que você pensa dentro da caixa. Tipo Xbox, prioriza, cê vai pro memory card, perde pra mim pro Leozinho Visa, já que é o game, cê tá ligado, você é o nerd, eu tô no game, no vídeo é o que você perde. Não, aqui eu já me assemelho, pois Visa é tipo cartão, sou juiz, pra você é cartão vermelho, você não pega, pois você é sequela, cê é juiz que esqueceu o vermelho em casa, pois aqui cê é só amarela. Falou do cartão, só que agora eu boto em prática, pode vir com o juiz, eu tenho suspensão automática, tipo de carro te atropelo, cê tá ligado, pode pá nadando mais do que o César. Você quer falar de carro aqui nesse momento, mas quando você peita com o Ezequiel, pra você não tem escapamento. Isso que você não pega, não improvisa, não honra a camisa, já que é carro quando você rima para-brisa. Para-brisa... Parou mesmo, ó. Então vou continuar. Se tem escapamento, a embreagem vai funcionar. Cê tá ligado que você não representou, e sua derrota vai passar lá no TVB Motor. Aí, não é embreagem, minha vida é longa-metragem. Por isso cê sabe, não tem repertório. Seu assunto é carro, eu sou jovem Dex, passando mais uma marcha, bota fúnebre que hoje é seu velório. É o meu velório, seu pateta. Só que a sua Porsche não corre mais do que a minha bicicleta. Falou jovem Dex, tá tranquilo, eu desmancho. Eu sou o jovem Dexter, rimo de oitavo anjo. Oitavo anjo, mas cê sabe, não é feroz. Quer falar de bicicleta, rima completa, jogo igual Tony Kroos. Aí, cê não tá pegando, mano, nesse beat. Você precisa malhar sua mente, Tony Kroos Fit. Eu sou o Tony Kroos, esse é o momento. Porque os sons que eu lanço no YouTube são lançamento. Por isso que eu falo, tá ligado, é o conceito. Mandaram o lançamento e eu ainda dominei no peito. Aí, não dominar no peito, cê perde o seu retardado. Faz seu lançamento que eu tô tipo nóia, pensamento adiantado. Isso que cê não pega, tua rima aqui é precária. Claro que eu sou tipo nóia, pois sou o melhor pra minha área. Você falou que tá adiantado nesse beat. Manuel Neuer é foda, até trombar um Stankovic. Lá do meio do campo, cê toma aqui, você pode. Cê tá ligado, tipo o Rogério Senna e o Roger. Aí, tipo o Roger, mas tua rima aqui não é completa. Já eu sou Ibrahimovic, de longe de bicicleta. Isso que cê não tá pegando aqui nesse caminho, dou tapa na tua careca e falo pedala Robinho. Pedala Robinho, cê pedala pra sair. Quer fazer o gol de bicicleta até essa corrente cair. Aí você não faz, você vira fã. Por isso você não joga no pitch do Zlatan. Aí ó, papá. Tão bora. Cê quer falar até de bicicleta, cê perde o aliado. Já que é bicicleta, o gol foi tão bonito, é pintura, bota no quadro. Aí, por isso cê sabe aqui nessa jogada, cê é bicicleta se você ganhar, vitória garfada. Eu vou botar no quadro, mas não vou te enquadrar. Você só vai ganhar de mim quando a Mona Lisa piscar. Então assim acontece, tá ligado, tô na briga. Por isso que eu trago o conteúdo, a Miri que o diga. Não, na verdade cê perde aqui nessa pista. Cê é pintura, cê é Picasso, teu pensamento é cubista. Mas eu já tô aqui nessa parada, eu não pinto enquanto
quadrado, rouba a cena e é sem uma quadrada. Pensamento é cubista, eu não sou hilário. Eu tô no cubo, pois penso três vezes mais que o adversário. É isso que eu faço, tá ligado, tá trampando. Eu não sou Leonardo DiCaprio, eu sou Leonardo de Campo. Aí ó, você falou de Alcubo, mas cê sabe que não é trágico. Você não me decifra, fica louco, cubo mágico. Man, cê não tá pegando o que eu faço aqui. Por isso que eu tô te matando só pra me divertir. Eu sou tipo jogador de basquete e eu tô na frente. Cê quer ser o cubo mágico, eu sou o Kobe eficiente. Esse é o meu cubo e o Kobe. Tá ligado que você não tem o conteúdo que eu tenho, disso não soube. Jogador de basquete, mas você é besta. Eu sei que é segunda, mas se você quiser eu te mato até sexta. Pra mim isso não importa, por isso que eu não ferro. Tipo Jordan no meu pé, se for vacilão enterro. Você mata lá na sexta, mas não tarde. Só porque eu sou 2-1, LeBron James Harden. Essa que é a diferença, tá ligado? É a verdade. Não me mata na sexta, suas rimas são de segunda qualidade. É jogador de basquete, mas você perde nesse frame. Ah, caralho. Ah, pô, já deu um compilation aqui, hein? Caralho. Bora brincar, bora brincar. Bora aí. Ah. Demorou, já coloco outro beat, que eu sou especialista no que eu faço. Você falou do Ibrahimovic, eu não meto gol do meio campo. Seu rap é meio termo, já que pra matar você eu mato e nem tô enfermo. Aí, ó. Na verdade, sabe que cê sabe que você é sequela. Não é meio campo, eu sou jogador de favela. Meia na canela, não dá trela. Pois sabe, é sem zoeira. Você não escapa de perna intacta, nem de... Cara... Acho que talvez você falaria caneleira. Talvez, por isso que essa rima não é de primeira. Você falou de meia na canela, você é falso. Melhor jogador de favela, mano, joga descalço. É, eu também jogo descalço aqui nesse enredo. E vou arrancar tua cabeça igual arranco o tampão do dedo. Aí, não tá pegando o mano que é sem gracinha. Por isso geral já sabe que a minha rima tá na linha. Só que eu sou corintiano, quando eu rimo na batida. Aqui não tem tampão do dedo, aqui tem o tempão do Dida. Essa aqui é a parada, tá ligado? Você tá foito. E não fala de dedo com essa rima de doido. Mas pode paca que você é moleque. Se é corintiano, chama o Nel. Que nem assim você tem química com rap. Aí, não tá pegando o que eu faço sem problema. É que é Zé que é leão, foda-se sua arena. Você fala da arena, mas você perde igual uma rena. Nem falo de tatuagem, mas falo qual que é o do problema. Falou de química, esse que são os momentos. Não preciso de química, rap são elementos. Elemento, mas você sabe eu sou irônico. Já que é química, 777 é meu número atômico. Por isso sabe que a rima é ótima. Tô fazendo gol de tabela em enquanto tua surra é periódica. Você tá ligado que é o momento. Sua tabela não é periódica, é rebaixamento. Você tá lá embaixo, olha só que você viu. Eu represento o old, então no anel, é new. Aí ó, rebaixamento, mas você não é cabuloso. Você dá pala, eu sou tipo a pala, rebaixado e estiloso. Você não tá pegando perante aqui, você não é cabreiro. Você é rebaixado no estilo cruzeiro. Estilo cruzeiro, qual que é da acontecido? Não é rebaixado e vaidoso, é rebaixado e esquecido. Deixa eu voltar no BPM, agora eu encaixei certinho pra provar que você treme. Não, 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 claro que eu não tremo aqui na sessão. Claro que eu tô rebaixado, que é pra ficar perto do chão. Mas você não pega se é boçal, pois eu posso até ultrapassar o chão, que eu sou valioso pré-sal. Ah, você é pré-sal, mas não aguenta pressão. Não ganha com panela nem se tiver multidão. Você tinha falado do Cruzeiro, eu represento o meu escudo, Capitão América Mineiro. América Mineiro, essa rima foi legal. Mas na primavera fascista eu sou soldado invernal. Isso que você não tá pegando aqui nesse look. Por isso que você é tipo um MC de Facebook. Tá ligado, primavera fascista você viu. Só que nós é diferente, tá fazendo verão frio. Então, zoando quente, fazendo o que acredita. Pode pá que se motiva o coração. Palpita. Legal falar de verão, mas pena que você não é fera. Porque eu te mato hoje, não tem mais uma primavera. Aí, por isso cê sabe que a rima é vera. E no quesito freestyle cê sempre se desespera. Não tem a primavera, se conduz. Pois quando faz verão, nem na estação da luz. Então cê tá ligado que é diferente a estação que eu falo. Eu faço isso de conteúdo, não tô de embalo. Mas somente aqui nunca se flexiona. Cê decepciona, na estação eu tô a mil na pista. Cê estaciona, essa que é a diferença. Por isso que eu tô correndo, tô desenvolvendo vendo e eu tô te batendo já que cê é pequeno. Você fala de estacione, quer ganhar então estacione, já que joga igual o Fred, mas não cria o estacone. Então cê tá ligado, seu fone não presta fone, moleque detesta homem, te mata no microfone. Nada a ver, por isso sabe que eu já tô no dom, não é presta fone, é presta barba, sou bárbaro igual Conan. Aí, por isso que eu te bato até amanhã, sabe que aqui nessa base cê sempre vai virar...
Jogava igual uruguaio, acabei com seu emprego. Não adianta ser o Forlan se cê morre em San Diego. Aí cê tá ligado, olha só, seu infeliz. Eu vim lá de Gonzaga, Soares igual Luiz. San Diego, mas cê sabe que rima eu sempre prego. Cê tá louco, eu tô sã enquanto tá cheio de ego. Por isso você apanha, cê não pega aqui. Mano, sem zoeira, cê é Fred da seleção. Cê não Fred nem cheira. Ah, no Fred nem cheira, no acontecido. Você que no Fred nem cheira, desimpedidos. Você deve ser o programa, tá ligado? Não se ilude. Não serve pra aldeia, só pra batalha de YouTube. É pra batalha de YouTube, cê não quis extravasa. É que eu agarro tipo Fábio e deixo a batalha em brasa. Aí cê não tá pegando perante os pés. Até porque sabe que eu tô jogando tipo R10. Você quer deixar em brasa, mas trombou com o próprio Nero. Quando eu vim pra Botafogo, não é brasa, eu incinero. Cê tá ligado, é diferente, agora você titular. Mano, tá ligado, arranquei suas cutícula. Eu vim pra Botafogo, eu incinero. Você é tipo um imperador da Roma. Não pense só em incinero. Você não tá pegando, por isso cê se fudeu. Cê falou até Botafogo, mano. Cê tá louco, Abreu? Falou do Louco Abreu e de Nero, então vim botar na pista. Eu que sou o Louco Abreu, dou cavadinha nos racistas. Boto embaixo do caixão a 7 palmos da terra. Cê tá ligado, eu vim pronto aqui pra essa guerra. E aí? Pro golpe eu não volto nunca mais. Foda-se o preconceito dos seus pais. Me fazer chover nas umbrella. Onde nós toca, vocês não rela. Seu CPF nós cancela. Descarrego o pente todo pela minha família, cola e testa a febre. Quem nunca pisou no lodo pra juntar as milhas vai querer que eu quebre. Pros que só pisou no...